Bora, moçada, da vitória agora! Bora! Vamos lá, pelo ponto, literalmente comendo pelas beiradinhas. Liga ele! Atenção! tem um atrás de tiro, Eu vou te ajudar aí. Ah, não, vai. Vamos pegar esse puto agora. Tem um golete dele? Entrou aqui. Olha, ele parou outro prédio. Não sei se ele subiu a escada, mas ele no prédio. Aqui. Deixa ele de volta, tô sem arma, vamos embora. Eu tô com arma. Coletão, ó. Pegou, sim. Hostil chegando na área, olho no céu. Caraca, o cara matou todo mundo, velho. Tem um aliado em todo o gulag. Eu não tiro. Você eliminou o alvo. Subiu, Jovem. Bom trabalho. Oxi. Jovem, tu viu? Cuidado onde atira! Ele ali também. Colete azul. Chambi em volta. Puta, que macaco, filha da... Estamos com vantagem aqui. Cara aqui. Deu. Casa. Aí vai ser muito... Derrubou. Ah, mata sua mãe. Ataque aéreo no meu alvo. Porra, tá bem, hein? Ataque! Salva aqui, velho. Sua luta acabou! Hora de ganhar a sua liberdade, soldado! Você tá voltando pra mim, velho! Você é muito ruim, seu lixo! Lançando com o preciso de fogo! Alvo marcado! Aqui é atacante 3, alto. Atacante 3. Aqui, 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 do meu lado, senhor! Ah, tá na vida, tá na vida. Você consegue. Vamos aí. Vamos chegando na área. Ué? Que isso? Eu buguei com a bomba. Eu buguei com a bomba.
derrota, né? Hum? Atrás, ah, um pouquinho. Pega. Porra! Tô bom! Outra equipe. Quando tem que salvar, a gente vai ter que vazar. Joga o colete pra mim, por favor. Uhum. Pode pegar, pode pegar. Peguei. Tiro Fuck man! Oh my god! Fuck man! Oh! Os caras falam fuck man! Tá que pariu! Agora fodeu, sanduíche! Tem gente em cima do morro aí. Oh my god! Tem a luz? Tem a luz? Aqui comigo e eu tô sem arma. Tá marquinho. Oh my god! Pegaram o cara que eu marquei? Pô, tirando agora dois caras. Eu acho que vamos manter o nosso jogo e deixar esses caras aí. Lá, tem um cara lá. Derrubei, esse que eu marquei. Finalizei ele. Cara, você tá derrubado, não tá derrubado, não tá derrubado.